Volvei aqui, Edwin. Volvei aqui, Edwin. Mas Edwin se foi. Edwin não quis volver. E eu me quedei preocupado, me volvi à casa porque ele me ha empurrado. E não me olvido da maneira em que ele me ha hablado. Eu nunca vou a volver. Eu nunca vou a volver. Sabes, com aquele mirar, não parecia, amigo. Não parecia o filho que eu he criado, o filho que eu he educado, que he instruído. Não parecia ele. Me volvi a la casa triste. Mi hijo mayor me abraça. Papi, muito insistes com ele. Ele é grande, papi. 16 anos. Ele é um adolescente, mas ele já sabe o que quer fazer de sua vida. Não adianta forçar-lhe, papi. 16 anos é um chiquillo. Ele não me vai entrar mais nesta casa. Se ele quer agora entrar nesta casa, ele não me vai entrar mais, porque ele tem que entender que quem manda em la casa é papá. Acaso ele trae comida aqui? Ele compra suas roupas? É um ingrato este Edwin. Parece que tu hermano quer morir sempre. Tantas vezes ha passado dificuldades e problemas, casi ha muerto. E todavía não entiende. Eu não entendo a tu hermano, porque ele não é assim como vos, hijo. Mi ex esposa estava ali também e me dijo: Zamiro, va a volver. E não digas isso. Todos hemos passado por uma fase assim. Talvez ele se vá conscientizar agora. Se vá conscientizar? Crees que ele se vá conscientizar? Eu não sei o que pensar. Só sei que muito dolor este chico já me está causando. Já me deixa afligido todo isto. Sabes, o papá de Zabia a vezes pode dizer andate. O papá de Zabia pode dizer já, queres essa vida, então andate de aqui. Só que, em la prática, nosso coração não está assim. E eu lo estava esperando. Deu meia-noite e meu filho não chegava. 2 da manhã, 5. Hasta que, por volta, isso de las 9 da manhã, llaman em minha casa: Senhor Zamiro! Senhor Zamiro! Era Dom Zené. Dom Zené era meu vecino. Ele vivia ao lado de minha casa. Dom Zené era um novo inquilino que havia chegado ali, onde Dona Eva vivia. Dom Zené era boliviano. Dom Zamiro! Dom Zamiro! Olá! Bom dia, Dom Zené. Tá tudo bem por aí? Não, Dom Zamiro. Deverias ir allá a Coimbra. A Coimbra? Por quê? A tu hijo le pillado. Le visto a tu hijo allá. Estava botado. Sabe, sem la calle ali. Bozacho. Não sei, deverias ir allá. Tu hijo estava ali totalmente descontrolado e embriagado. Desculpa decirle todo isso, mas me deu pena ver la chico dessa maneira. Talvez deveria cuidar melhor de seu filho, Dom Zamiro. Dom Zené, muitas graças, já. Mas quem escolheu ir allá foi ele. Com seus pés saído e com seus pés que vuelva. Não, você não está entendendo. Ele estava meio lastimado, seus rostros, não sei. Vai allá, Dom Zamiro. Se quiser, eu lhe levo de caso. Sabes, eu me quedei meio assim porque se ele o ha visto, por que não o ha traído? Apesar que também não era o filho de ele, não? Não era o filho dele. E por aí acontecia algo no caminho. Então eu entrei no caso e fui em direção de Brás. Ali, cerca da rua Coimbra,
Aí uma calha ali, em Buenos Aires, estava amigo. Botado em laceira, embriagado, bozacho, bem bozacho. E eu mirado aquele. Meu hijo maior ha venido comigo e eu lhe disse: hijito, me vas a ajudar a alçar a tu hermano. Bajamos del caso para querer alçá-lo. Edwin, te vamos levar a la casa, Edwin. Ah, para, sai, me deixa. Como me deixa, oye? Te voy a levar a la casa, te estoy diciendo. Vamos. Não quero. Sai, déjame. Não quero estar aqui. Además, vos não eres mi papá. Eu quero estar aqui, quero estar aqui, vai ser minha casa agora. Para de ser assim, hijo. La gente está mirando, tão feio te estás comportando. Que dirá la gente? E era verdade, todos estavam mirando ali lo que mi hijo estava botado, tão jovencito. 16 anos, botado ali, en el piso, en el suelo ali, bozacho, embriagado, sem polera, sabes? Sem su polera, eu não sei o que ia passar com ele. Todo embriagado, sucio. Oye, vamos. Me deixa. Sai. Déjame en el bar. Qual bar? E de onde ia sacar o dinheiro para tomar? De onde ia sacar o dinheiro para tomar? Porque vos não tienes dinheiro. Quem te dá o dinheiro? Nada. Me deixa. Sabes, me dava ganas de sacudir-lhe ali delante de todos. E eu tratando de ajudar-lhe, e ele todavia enojando-se comigo. Eu tentando ajudar-lhe, e ele todavia enojando-se comigo. E eu me zenegado. Edwin, moderate, te estou dizendo aí. Moderate, que senão eu te deixo aqui. Déjame. Eu não quero volver a essa casa. Eu não quero mais. Déjame. Te soltame. Hemos agasado junto com seu irmão. Lo hemos agasado. Lo hemos cargado en el caso. E ele estava, sabe, sacudindo suas manos, seus pies. Uma vergonha, a gente mirando, dizendo que habrá passado, não? Estes jovens sempre, assim é sempre de negar a seus papás. Bem cabeçones são estes jovens, não pensam, parece. Não pensam estes jovens. Sabes, a gente comentando, dá para escuchar. Ai, mira, tão feio esse chico se comporta, não pensará. Ai, mira que feio. Ai, graças a Deus, meu hijo, não é assim. A gente hablando, sabes, alrededor. E eu com vergonha, porque era meu hijo. Era meu hijo que estava ali assim. Lo hemos cargado nel caso. E ele estava com um olor fuerte a bebida, a drogas. Meu hijo tinha 16 anos, mas parecia de 20, 21, 22. Sabes, rostro de maior. Eu lhe cargado, e ele era pesado, lemos cargado apenas. E eu notei que ele estava meio lastimado na boca, como se lhe hubiesen dado um punhete. Que ha passado em tu boca? Nada. Lo levamos a la casa. E na casa, começou a loquear-se. Quero irme de aqui. Eu quero sair de aqui. Eu não quero estar em esta casa. E ele disse que eu não vou volver. Eu não queria volver. Eu não queria sair de aqui. Sali. Eu quero sair de aqui. Sacar de aqui. Parar de ser assim, Edwin. Qual parar? Eu quero sair de aqui. Me dava ganas de dar-lhe uno. Pero ele estava embriagado. Que coisa iba a conseguir sacar dele ali? Lo coloquei na ducha de água fria, arrastando-lhe porque ele não queria. Soltame, te estou dizendo. Soltame, eu não sou tu hijo, eu não sou, soltame. Apenas caminhava. Lo hemos agasado com o hijo maior, lo hemos puesto en la ducha e lo hemos hecho morrar ali.
em la ducha, lo hemos hecho mojar, sabes, con agua fría. Y él comenzó a gritar, ¡ah! ¡Auxilio! ¡Me están queriendo matar! ¡Auxilio! ¡Shh! ¡Cállate! ¡Cállate, chico! ¿Por qué eres así, oiga? Él no entendía. Él no entendía qué era la vida. Él no sabía qué era la vida. Él no tenía idea de quién él era. Terminando eso, nosotros lo hicimos dormir a Edwin. Yo me he puesto a llorar porque ver a tu hijo así, ver a tu hijo de esa manera, es deprimente. No sabes qué hacer, te quedas impotente. Cuando el hijo es rebelde, parece que no adianta hablarle, no sé. No sé qué hacer. Esto es un castigo, yo ya no sé qué hacer. Pasó el día entero. Y casi en la nochecita, eso de las 6 de la tarde, comienzan a golpear en la casa. Edwin, ¿estás ahí? Edwin. Yo vi y salí afuera. ¿Qué quieres conmigo? Era un grupo de jóvenes. Jovencitos, también de la edad de Edwin, 17, 18 años, 16. ¿Qué aconteció? ¿Por qué ustedes están aquí? ¿Qué quieren? No, a gente quer falar com Edwin. A gente veio buscar o Edwin. Mas que quieren conmigo? Eu sou seu papá. Não, a gente não quer falar com você, a gente quer falar com Edwin, senhor. Você pode chamar ele pra gente? Le puedes llamar, Melo, por favor, me dicho. Ni por favor, Melo, puedes llamar, me dicho. Queremos falar com o Edwin. Este Edwin tá mal. Edwin tá mal. Tava bozacho em Coimbra e eu lo he traído aqui. Quem são vocês? A gente é amigo dele. Somos seus amigos. Era um grupo de chiquillos, sabes? Todo meio zarito, os chicos, sabes? Meio que parecia que... Desculpa, mas é a verdade, sabes? Sabe aqueles chicos que tomam, que usam droga? Assim parecia. Meio pandilheiros. Desculpa a palavra, mas é a verdade. Pareciam pandilheiritos. A gente quer falar com ele. Não. Não, não, não. Meu amigo está mal. E ele não vai sair. Eles se quedaram na esquina de la casa. Quedaram na esquina de la casa. E eu me quedei ali, abismado. Que será que eles querem? Que será que eles querem com meu hijo? Por que eles estão chamando a meu hijo? Eu não entendia. Eu não entendia por que eles estavam chamando a meu hijo. E eu queria saber. E já era quase 6, 7 da noite. E aqueles jovencitos seguiam na esquina. Edwin se ha levantado. Ai, minha cabeça me duele. Claro, pois, tanto has tomado. Toma esta Novalgina. Te va a pasar el dolor. No, no quiero, gracias. Toma esta Novalgina. No quiero, gracias. Edwin, para. Para de ser arrogante. Yo te estoy intentando ayudar. ¿Qué horas son? ¿Qué horas son? Son las 6, 7 de la noche. Tengo que ir. Tengo que ir. Tengo que ir a dónde? Tengo que ir. Y se quiso levantar. No me vas a ir a ningún lugar. ¡Soltame! Yo me quiero ir.
Tu não me puedes segurar. Tu não mandas em minha vida. Oye, ayer yo te he cogido, o perdón, hoy día yo te he cogido de Coimbra. Todo botado, solito, sin polera, bozacho. Ahora quieres salir de nuevo. Si sales, yo no te voy a recoger, Edwin, te estoy diciendo. Y para, si quieres estar en esta casa, Edwin, tienes que seguir las reglas. Para de ser un malcriado. ¡Ah! Ya no te aguanto más también. Y yo no quiero volver. ¿Para qué me has traído? Yo te he pedido que me traigas. Yo te he pedido que me recojas. Te he pedido. Yo no te he pedido que me recojas. Tú has recogido porque has querido. Eres mi hijo. Por eso te he recogido. Porque eres mi hijo. Yo no soy tu hijo. Y sai. Tengo cosas para hacer. Edwin. Edwin. Si sales de esta casa, no vuelves más. Si sales de esta casa, no vuelves más. Me mostró el dedo del medio. Ese malcriado. Aquí, pse, ó. Aquí, ó. Y se salió. Se abraçou com os amigos. E aí, gente? Seu pai é chato, hein? É que ele é velho. Tu papai é abusido, não, Lanito? Diz que é espirro. Bora! Vambora! Vamos beber! Aqueles chicos que estavam ali também eram hijos de bolivianos. E o que me dava ganas era de sacudir-lhes a todos como aranzenegar a seus papás. Será que eles não pensam que seus papás estão sofrendo com ver-lhes dessa maneira? Será que eles não veem que seus papás lloram por ver-lhes dessa forma? E eles todavía pensam que estão bem, que são os capos, os tipos. Será que eles não entendem que esta vida é curta? Que não todo é diversão assim? E digo que cada um segue sua vida. Cada um escolhe o caminho que quer, mas Edwin é meu filho. Se eles querem fazer suas buzeiras, que hagan, mas não com meu filho. Vambora! Le han abraçado a meu filho. E ali daí, os cinco, eram cinco ou seis chicos aí, caminhando, bateando nos basureiros, bateando a basura na calle. Opa! Sabes? ¿Para qué hacer todo eso? ¿Para qué hacer todo eso? Yo salí en la puerta y fui delante de ellos de nuevo. Ustedes debían tener vergüenza. Vergüenza de ser así. Sus papás y ustedes están preocupados. Está trabajando, está en la feirinha, está costurando. Y ustedes haciendo este tipo de bagunza aquí en la calle. Ustedes debían tener vergüenza. ¿Y si tu papá muere mañana? ¿Y si uno de ustedes muere mañana? E se passa algo com vocês amanhã? Vocês estão tomando aí, usando droga? Creem que isso está bem? Creem que isso les vai levar a algum lugar? Se acionem, chiquitos. A vida não é assim. A vida não é sempre assim, queridos. A vida é dura. E nesse exato, eles se han mirado e se han começado a sair. Seu pai é engraçado, hein? Seu pai é engraçado, hein? E Edwin também começou a zerir. Ele não é meu pai, não. Não é não, trouxa. Trouxa. Meu filho maior saiu. Papi. Dejales, papi. Não estés haciendo isso, papi. Não estés haciendo isso, papi. Dejales aí. Vamos a la casa. Pero el Edwin. Dejale, papi. El Edwin ya era, papi. Mira como ele está. Ele ya ni te respeta más.
Edwin e seus amigos se han ido. E se han ido. Abraçados, todos juntos aí. Chama aí, chama Uber aí, chama aí, chama aí. Vamos lá, vamos beber. Vamos beber. Disse que aí na festa, aí na festa, ali vamos ir, ali vamos ir. Vamos lá pegar as meninas. Vamos lá. Aquela mina lá tá querendo, mano. Tá querendo, mano. Pegar ela, velho. Assim, Cianito. A la fiesta. Que fiesta, Branido. Mi hijo não volvió aquella noche. E eu me quedé despierto esperando. E solo podía orar. Llamaba al pastor para que me diga alguna cosa. El pastor me decía: mi hermano Zamiro, y hemos intentado hablar con tu hijo, hemos orado por él. Tenemos que seguir intentando. No podemos parar. Y usted no se puede rendir. Es que pastor, él ya se ha ido. Ya estoy cansado de estar corriendo atrás de él. No entiende ese chico. Yo entiendo. Y yo le entiendo perfectamente. Mas ese chico solo tiene a usted. Ese chico no tiene idea dónde se está metiendo. Si usted no le ayuda, hermano Zamiro, ¿quién le va a ayudar? Me quedé una noche más así despierto, esperando. Esperando por mi hijo. Mas él no llegaba. Él no llegaba. Y era toda la madrugada que había pasado y Edwin no aparecía. Y yo me había dormido en la sala. Sabes, meio cochilava. Me agasou um sonho e me dormi ali. E por volta das 6 da manhã, Edwin chega à casa. O que ha passado? O que aconteceu contigo? Essa é a hora de chegar? Sai, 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 me deixa, me deixa, me deixa. Se entrou direto ao banho e começou a vomitar. Que ha passado? Que ha passado? Não passou nada. Aconteceu nada. Se entrou ao quarto. Mi hijo mayor, aunque ellos no se llevaban muy bien, porque mi hijo mayor se negaba con el Edwin. Y a veces mi hijo mayor ya tenía sabia porque el Edwin me hacía se negar mucho. ¿Cuántas veces mi hijo mayor le ha dicho: cambiar, papá, le estás haciendo se negar? Para con eso. Cara, le estás faltando el respeto al papá, para con eso. No hagas eso, Edwin. Mas nunca se ha hecho caso. Pero mismo así, Edwin confiaba en su hermano mayor. Confiava, por lo menos, le confiava mais que a mim. Alguns minutos depois, mi hijo mayor vino hasta mim. Papi, este Edwin disse que se había peleado. Ah, este tu hermano, cada vez la misma cosa. No, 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 disse que se habían peleado. E creo que a uno de sus amigos en la fiesta, parece que le habían cuchillado. Que cosa? Sí, dice que otro grupo estaba molestando, no sé cómo era la cosa y parece que al otro chico del grupo de Edwin le habían cuchillado y ahora el chiquito está mal. ¿Cómo así le han cuchillado? Sí, dice que al pelear allí le habían sacado un cuchillo allí en la fiesta y le había dado. Ay, estos chicos, oiga, ¿el Edwin ha hecho eso? No, dice que fue uno de los chicos del otro que le ha hecho eso a su amigo del Edwin. No sé qué vamos a hacer.
E el Edwin está diciendo que le van a ir a casar al chico. Que se va a ir a vengar. Ay, just chunks, güey. Tu hermano no entiende, güey. Tu hermano no entiende. Ese grupito me está hesitando. Toda la semana Edwin habló la misma cosa. Me lo han lastimado mi amigo. Casi ha muerto, papi. Mas le vamos a agasar al cara. Al chango que ha hecho eso, huh? O cara tá ferrado, meu. Le vamos a agasar. Vamos matar esse cara. Ô, calhate, oi, que te está hablando? Para de ser assim, parece malandro hablando. Para! Que es eso? Que es eso? E eu não sabia mais o que fazer. Edwin não queria nem mais ir ao psicólogo. Edwin não queria ir à igreja. Eu já não sabia mais o que fazer comigo. Graças a Deus, seguia indo ao colégio. Mas em el colégio, depois das classes, Edwin se salia com esse grupo de amigos e se perdia. Se perdia. Chegava tarde. E eu sei que Edwin estava usando droga e bebida. Eu sei disso, que ele estava fazendo isso, eu sei. Eu sei que ele estava fazendo isso. Hasta que um dia Edwin chegou assustado à casa. Era um viernes, feriado. Chegou assustado à casa. Pai, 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 pai. Que ha passado, Igor? A meu amigo, a meu amigo. Que ha passado com teu amigo? Que ha passado, Edwin? Pai, pai. Que ha passado? Calmate. Meu amigo. Tu amigo que? Lo han matado a mi amigo. ¿Dónde? ¿Cómo aconteció eso? Pai, la culpa es nuestra. La culpa es mía. Pai, pai. Has escuchado el capítulo 12 de la historia Amor de Papá.